Olá, amigos do nosso querido canal Canta Só no Prego, trazendo para vocês hoje Coleirinha. Não se esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho e comentar aqui pra gente. Quais os cuidados que devemos ter com os pássaros? Para viver bem, os pássaros devem ser alimentados com rações específicas para a espécie. Além disso, é possível oferecer algumas frutas e verduras como petiscos ou recompensa. Outro ponto muito importante é a escolha da gaiola, um item fundamental para que o pássaro se sinta seguro e ao mesmo tempo confortável. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo.